Olá, boa tarde, meio-dia e um minuto. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao ESB Notícias, primeira edição, que está começando com imagens de Vitória da Conquista. A temperatura média neste momento é de 21 graus. Vamos juntos a partir de agora com as principais notícias da região sudoeste e também de todo o estado. É sempre muito bom poder contar com a sua companhia. Na edição de hoje, você vai ver que o Brasil é o país mais ansioso do mundo. A quantidade de brasileiros que sofrem com este tipo de transtorno é quase 3 vezes maior do que a média mundial. Este é um dos destaques do N1 que está começando agora e tem muito mais para você. Campanha Julho Amarelo busca reforçar as ações de vigilância, prevenção e controle das hepatites virais. Em Vitória da Conquista, o CAAV, Centro de Atenção e Apoio à Vida, é a unidade referência no atendimento a pessoas com hepatites virais. Por aqui, são oferecidos medicamentos para o tratamento, testes de triagem, exames de média complexidade e a vacina contra a hepatite B. Tudo feito pelo SUS. Veja também, estudantes do curso de Cinema e Audiovisual da UESB criam um grupo para desenvolver projetos de animação. E você pode participar com a gente enviando sua mensagem para o nosso WhatsApp pelo número 7734248766 ou então poste seu comentário nas redes sociais com a hashtag UN1. Hoje é sexta-feira, 5 de julho. UESB Notícias, primeira edição, está começando. Nós abrimos a edição de hoje falando sobre saúde mental. Dados da OMS revelaram que o Brasil é o país mais ansioso do mundo. A quantidade de brasileiros que sofrem com este tipo de transtorno é quase 3 vezes maior do que a média mundial. Confira mais detalhes na reportagem de Luiz Salviato. Oiê! Sou a ansiedade. Onde eu ponho isso? Na vida real, ela não tem nada de divertida. A ansiedade pode atrapalhar e muito o nosso dia a dia. A ansiedade, ela é uma reação comum no organismo humano. Nós temos a ansiedade como mecanismo de defesa. Então, ela nos deixa alertas e prontos, seja para enfrentar alguma situação adversa, seja para fugir em alguns momentos. Nós temos no cérebro amígdalas cerebrais, né? Aquela amígdala que a gente acaba podendo remover, elas funcionam como alarme de um carro. Então, se eu ativo o alarme do meu carro e talvez a janela ficou aberta, se entrar um gato, entrar uma folha que seja, e o sensor captar, o alarme dispara, certo? Mas se alguém forçar a entrada, ele vai disparar também. Então, o alarme, independente de ser um perigo real ou imaginário, ele dispara. A amígdala é dotada de memórias. E todas as vezes que o cérebro identifica que está numa situação de perigo, ele ativa esse alarme e que vai vir com sinais. Mão suada, tremor, tensão no ombro, coração dispara, vem a palpitação. Então, está nos preparando para algo. Então, como uma reação comum, nós ficamos ansiosos por vida, seja por um encontro, seja por uma entrevista, ou porque vamos fazer uma prova, ou vamos fazer uma viagem, o desconhecido causa em nós o desconforto, o medo, e por isso a ansiedade é ativada. Mas quando a ansiedade se torna um transtorno, é hora de pedir ajuda. Elas me relatam os sofrimentos mais diversos possíveis, assim, as situações vividas pelas pessoas são únicas. Né? Então, é possível observar uma pessoa que desenvolve um quadro de ansiedade, um adolescente que está em período escolar e desenvolve ali uma relação, né, de ansiedade no contexto escolar, na pressão do ensino médio, desse ensino voltado para o vestibular, já para a universidade. Né? Pessoas vivendo relações ansiosas com o contexto de trabalho, pessoas vivendo desenvolvendo, né, ansiedade no contexto dos seus relacionamentos pessoais também. E o Brasil, hein? É o país mais ansioso do mundo, segundo dados divulgados pela Organização Mundial da Saúde. O país registra quase o triplo da média mundial e os jovens são os principais atingidos por este tipo de transtorno. Segundo a Abrasa Associação Brasileira de Saúde Coletiva, são 7 milhões e meio de jovens com idade entre 18 e 24 anos que sofrem com o transtorno de ansiedade no país.
condição que pode estar relacionada ao uso abusivo de redes sociais e a toda a correria da vida moderna. Acessa muita informação, né, quando ela não filtrada, não é benéfica, principalmente porque nós consumimos muita informação. É, os nossas crianças, adolescentes na frente das telas, nós inclusive, com informações às vezes que nem são verídicas. Então, para alcançar o que a OMS até diz, o que seria saúde mental, a saúde, o estado de completo bem-estar físico, psíquico e mental, como alcançar esse equilíbrio, pelo menos, para que a gente tenha saúde, é saber lidar com todas essas incógnitas, todas essas variáveis à nossa volta. Então, nós temos as questões biológicas, então, a produção de substâncias, a descarga de muitas emoções, lidar com a tristeza, com a alegria, com a frustração, em meio a um mundo em que tudo é postado, uma vida perfeita, uma vida feliz, e às vezes essa vida perfeita e feliz não é que para com a nossa, e isso acaba trazendo os desconfortos e as angústias que trazem o adoecimento. Ficar mais conectado ao presente pode ser o primeiro passo para reduzir o estresse e controlar a ansiedade. E a ansiedade, ela está muito nesse lugar de quando a pessoa, ela, ao invés de estar nesse momento presente, ela se relaciona muito com o tempo futuro, com o que virá, né? Se a depressão tem algo de uma melancolia, de um estar conectado, preso às vezes ao passado, a ansiedade tem isso, né? De querer te levar para os cenários possíveis, e isso pode provocar sofrimento, porque o quanto que esses cenários imaginados são cenários positivos para a pessoa e o quanto são cenários aterrorizantes também. E não tenha medo, muito menos vergonha, de procurar ajuda. Principalmente para que a gente possa não só atuar no sintoma, que é o caso da medicação, mas identificar a causa do problema, a causa do adoecimento, para poder cada pessoa, porque cada mente é um mundo diferente, cada pessoa pode se encontrar a forma de lidar com a própria ansiedade, com as dificuldades, com a tristeza, né? Com a alegria, e assim ter uma vida mais saudável. Bom, e a gente segue falando de saúde aqui no ESB Notícias. Julho é o mês de luta contra as hepatites virais, que são um grave problema de saúde pública no Brasil e no mundo. A campanha Julho Amarelo busca reforçar as ações de vigilância, prevenção e controle dessas doenças. Acompanhe a matéria de Thaís Patês. Conhecidas pelas cinco primeiras letras do alfabeto, as hepatites virais são graves infecções que atingem o fígado. Em boa parte dos casos, os sintomas são silenciosos. Já nos estágios mais avançados, aparecem febre, cansaço, enjoos, dores abdominais, pele e olhos amarelados. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, mais de 300 milhões de pessoas vivem com as hepatites B e C, que são as formas crônicas das infecções. São doenças infecto-contagiosas que podem ser transmitidas, sobretudo, através das relações sexuais e também do contato com o sangue contaminado. As hepatites virais, sobretudo B e C, elas são hepatites que cursam de forma assintomática, ou seja, a grande maioria dos pacientes não tem sintomas, né? Quem oferece o teste? Os serviços especializados em hepatite, por exemplo, aqui no nosso município tem o Centro de Atenção de Hepatites Virais, né? As unidades básicas de saúde têm também o teste rápido de hepatite, que pode ser oferecido para toda a população, para que os pacientes tenham acesso ao tratamento, que é um tratamento extremamente eficaz e um tratamento gratuito disponível pelo Sistema Único de Saúde. As hepatites A, B e C são as mais comuns no Brasil. A D aparece mais no norte do país. E o tipo E pode ser encontrado em países africanos e asiáticos. Segundo a hepatologista, os tipos A e E são transmitidos por meio de alimentos e água contaminados. Já os tipos C, B e D são transmitidos por via sanguínea ou sexual e podem evoluir para outras doenças, como câncer de fígado e cirrose. O tratamento da hepatite B e C são tratamentos disponíveis pelo Sistema Único de Saúde. A hepatite B, parte dos pacientes não precisam de tratamento, apenas de acompanhamento.
outros necessitam o uso do medicamento antiviral, que é também disponibilizado pelo Ministério da Saúde. A hepatite C é uma doença que hoje tem um tratamento definitivo. 99% dos pacientes portadores de hepatite C, eles ficam curados com o tratamento oferecido, que também é uma combinação de antivirais usados por 3 meses. Então, é importante que a população saiba, né, que as hepatites têm controle, têm tratamento, quando descobertas precocemente, e esse tratamento vai salvar a vida do paciente. Em Vitória da Conquista, o CAAV, Centro de Atenção e Apoio à Vida, é a unidade referência no atendimento a pessoas com hepatites virais. Por aqui são oferecidos medicamentos para o tratamento, testes de triagem, exames de média complexidade e a vacina contra a hepatite B. Tudo feito pelo SUS. A vacina contra a hepatite B também está disponível nas unidades básicas de saúde do município. A vacina de hepatite B, ela está disponibilizada desde o bebê recém-nascido, né, na maternidade. É uma das duas vacinas que a gente faz na maternidade. E aí a criança dá seguimento a esse esquema de vacinação contra a hepatite B aos 2, 4 e 6 meses, juntamente com a vacina pentavalente. E é uma vacina que ela é disponível em todas as unidades de saúde do município o ano inteiro para toda a população. Então, aquela pessoa adulta que, porventura, não tenha no cartão de vacinação uma comprovação da vacinação contra a hepatite B, ela pode estar fazendo essa vacinação a qualquer momento, em qualquer unidade de saúde, respeitando o protocolo do Ministério da Saúde, né? São 3 doses e tem os intervalos já preconizados, que todas as equipes já são capacitadas para aprazar e orientar a população a respeito deles. A meta da OMS é eliminar as hepatites até 2030. E a gente torce por isso. E a Agência Nacional de Vigilância Sanitária atualizou seu sistema de busca por medicamentos similares. São considerados similares todos os medicamentos que contêm os mesmos princípios ativos, concentração e forma farmacêutica dos medicamentos de referência. A legislação define como medicamento similar aquele que contém os mesmos princípios ativos, concentração, forma farmacêutica, via de administração, posologia, que é o modo de usar os medicamentos, e indicação terapêutica do medicamento de referência. Ele pode ser diferenciado apenas por características como tamanho e forma do produto, prazo de validade, embalagem, rotulagem, recipientes e veículos. Desde 2014, a agência publicava e atualizava uma lista de medicamentos similares intercambiáveis. O esquema, segundo a própria Anvisa, não era produtivo, já que a lista se tornava ultrapassada sempre que um registro de medicamento similar é publicado, o que pode ocorrer quase toda semana. Com as novas instruções para se obter a relação de medicamentos similares intercambiáveis por meio de um sistema de consultas, a proposta é que as informações sejam atualizadas diariamente, garantindo dados mais recentes do que a publicação de listas. Para saber se o medicamento similar é intercambiável e com qual medicamento de referência, entre na seção de consultas de medicamentos no site consultas.anvisa.gov.br. Preencha os campos nome do produto ou número do registro. Você será direcionado para uma tabela com o produto que cumpre critério de busca. Em seguida, você deve clicar na linha que corresponde ao produto desejado. Você será redirecionado para as informações detalhadas do produto. Verifique o medicamento de referência com o qual o produto é intercambiável no campo Medicamento de Referência. De acordo com a Anvisa, o medicamento similar intercambiável é obrigado a inserir essa informação em sua bula. Portanto, uma forma de confirmar se um medicamento similar é intercambiável é consultar a própria bula. Nós vamos para um breve intervalo aqui no ESB Notícias. No próximo bloco, você vai conhecer um grupo formado por estudantes do curso de Cinema e Audiovisual da UESB. Mulheres que se juntaram para desenvolver projetos de animação e que, com incentivo da Lei Paulo Gustavo, pretendem compartilhar conhecimento na área por meio de oficinas direcionadas a futuras animadoras. É bem rapidinho, não saia daí. A gente volta já.
A imprudência no trânsito causa brigas e desentendimentos. A imprudência no trânsito faz você ultrapassar os limites de velocidade. Andar de moto sem capacete, beber e dirigir. Usar o celular enquanto dirige. Desrespeitar a sinalização. A imprudência no trânsito cria monstros que causam violência, dor e mortes. Não seja um monstro no trânsito. Escolha a vida. Detran. Governo do Estado. Trazido pelos portugueses, o cordel tornou-se muito popular aqui no Nordeste. Composto por rimas e perfeição métrica dos seus versos, esses poemas contam histórias que fazem parte da cultura popular. Agora, imagina você ensinar matemática por meio dos cordéis. É o que propõe um estudo desenvolvido no curso de matemática da UESB. Nele é trabalhado o ensino da matemática com a literatura de cordel de modo interdisciplinar. Com isso, são trazidos os contextos da cultura popular e da memória para dentro da sala de aula. O projeto de cordel, que é um projeto de pesquisa e extensão, pôde perceber que o trabalho com essa literatura dentro do contexto da aula de matemática proporcionou não só o aprendizado dessa disciplina, mas um aprendizado interdisciplinar, pois a partir da literatura a gente pode trazer contações de história sobre situações ficcionais ou não, de práticas do cotidiano, aonde a matemática e outras disciplinas estão incluídas. E a partir daí faz com que o aluno ele possa ser um aluno participativo, discutindo, trazendo seu conhecimento e estimulando nesse aluno a leitura e escrita de mundo. No site do projeto, os artistas podem enviar seus poemas e os professores podem realizar um download desses cordéis e têm acesso a um plano completo de aula para utilizar na escola. Além disso, são encontrados vídeos animados dos cordéis produzidos em parceria com o curso de cinema da UESB. A ciência da UESB ao alcance da sua mão. Acesse www.uesb.br/ciencia na UESB. Disse que não. Calma. Zelar pelos direitos da criança e do adolescente. Promover saúde de qualidade. Lutar contra a violência doméstica. Proteger o meio ambiente. Combater a corrupção é defender a sociedade. O Ministério Público existe para defender os direitos do cidadão e lutar por uma sociedade mais justa. Ministério Público do Estado da Bahia, guardião da cidadania. Esse é o Aedes aegypti, mosquito responsável por 3 doenças. Mas uma delas tem crescido rapidamente por todo o país, a dengue. Todo cuidado é pouco, por isso é bom ficar atento aos sintomas. Se você estiver com febre alta, náuseas, manchas vermelhas pelo corpo, dor de cabeça ou atrás dos olhos e nas articulações, não se automedique. Pode ser perigoso. Procure imediatamente a unidade de saúde mais próxima da sua casa. Faça a sua parte. Juntos, nós podemos combater o mosquito. UESB Notícias, primeira edição, está de volta ao vivo. Mais uma vez, muito obrigado pela sua companhia. Entre os dias 8 e 16 de julho, ocorrerá a 21ª Mostra Cênica e Didática do Programa de Extensão Engenho de Composição, da UESB, no campus de Jequié. A iniciativa reúne um conjunto de ações destinadas a integrar a comunidade acadêmica e externa por meio de atividades de formação, debate e apreciação de obras de artes cênicas. Além disso, a ação visa potencializar a arte como produção de conhecimento e encantamento, bem como estimular a produção cultural e o hábito de frequentar espetáculos de dança e teatro na cidade. Serão apresentados 4 espetáculos, todos ensinados por alunos das licenciaturas em teatro e dança da UESB. As apresentações dessa edição estão previstas para ocorrer em espaços alternados, entre o Pavilhão Manuel Sarmento, o Auditório Ali Salomão, da UESB, e o Centro de Cultura Antônio Carlos Magalhães, em Jequié.
O evento é gratuito e aberto a toda a comunidade. Em caso de dúvidas ou para mais informações, entre em contato pelo e-mail colegiadodidanca@wesb.edu.br. As informações são da Assessoria de Comunicação da UESB. E mulheres estudantes do curso de Cinema e Audiovisual da UESB se juntaram para desenvolver projetos de animação. Com o incentivo da Lei Paulo Gustavo, elas pretendem compartilhar o conhecimento na área para novas animadoras. Acompanhe. Um instante de encanto diante da tela da TV deixou marcas profundas na vida da pequena Laura. Ela cresceu e quis fazer cinema. Desde criança eu sempre tive assim um desejo de tipo, desenhar, uma afinidade com desenho, pintura, arte em geral. E eu gostava muito de desenho. Eu pensava em trabalhar como desenhista ou animadora, só que foi perdendo ao longo do tempo, sabe? Fui ficando mais velha, fui crescendo e perdendo aquela coisa, aquele ânimo todo. Aí, quando eu entrei na faculdade, eu me vi mais em roteiro. Só que, com a oportunidade de estar aqui no grupo, reacendeu a chama, sabe, da criança que gosta de desenhar. A Laura faz parte de um grupo de mulheres animadoras, o Dianima. O projeto do curso de cinema da UESB nasceu da necessidade de preparar novas profissionais para um mercado de trabalho que não para de crescer. O Dianima é um laboratório de animação só para mulheres, que a gente iniciou ele com o intuito de aprofundar, mesmo porque nas matérias que a gente tem no curso é muito raso. E a gente pensou, e a maioria das pessoas que já sabiam, já tinham essa bagagem anterior, eram homens. E a gente pensou assim, por que a gente não faz uma coisa só pra gente, já que a gente é as pessoas que mais têm dificuldade? Uhum. Já que é uma coisa mais rasa, a gente tá mais longe disso. E o Dianima tem tudo pra dar certo. Pra começar, o projeto foi contemplado pela Lei Paulo Gustavo, o maior investimento direto já realizado no setor cultural brasileiro. O dinheiro serve tanto pra gente comprar equipamento, quanto pra gente, também pras nossas bolsas. E também a gente vai fazer projetos em outras escolas, que é a nossa contrapartida. A gente tem no cronograma, tanto no próprio edital, pedia para a gente fazer uma contrapartida. E a nossa contrapartida é ensinar animação mais acessível nas escolas de ensino médio. Uhum. E aí nosso cronograma está, nesse primeiro momento, a gente vê os fundamentos de animação, pega cada programa de edição, animação, coisa e tal, faz nossos portfólios. E enquanto a gente está fazendo nossos portfólios, a gente vai estar fazendo uma animação final, que vai ser animada por todas nós. E lá no finalzinho, que já vai ser lá para abril, coisa e tal, a gente vai estar mexendo com o refinamento do tanto de portfólio quanto do nosso projeto final, que é o curta. E também vai ter a exibição para o público em geral. A Laís participa do grupo desde o início. Eu entrei para estudar cinema para fazer roteiro. Mas durante a pandemia eu encontrei a animação em 3D, a modelagem em 3D, e aí eu fui me desenvolvendo nessa área, e quando eu finalmente cheguei para a matéria de animação no curso, foi quando eu me apaixonei assim, pelo fazer mesmo, por estar ali com aqueles personagens e poder transformar as coisas de uma forma que com animação live action, né, com animação com filmes com pessoas de verdade, você não tem tantas opções, você não tem tantas possibilidades quanto numa animação. E claro que essa história vai virar filme. É que ao final do projeto será lançada uma animação totalmente original, escrita e dirigida pelo grupo. Um final feliz ou apenas o começo de uma carreira no mundo da animação? É o meu futuro primário, assim, é meu plano A é fazer animação como carreira e como mestrado, como futuro acadêmico também. Bom, nós vamos para mais um intervalo aqui no ESB Notícias. No próximo bloco, a previsão do tempo para a Vitória da Conquista e região. Não saia daí, já estamos de volta. Tem mãe que trabalha em casa. Tem mãe que trabalha na empresa. Tem mãe que trabalha pelas ruas nas cidades. Tem mãe que é professora e tem mãe que é aluna. O leite materno traz benefícios para a criança, a mulher, a família e a sociedade. Apoie a amamentação. Faça a diferença para mães e pais que trabalham. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal.
Vocês já ouviram falar em taxidermia? Palavra difícil, não é? Popularmente, ela é conhecida como animais empalhados. Essa técnica é bem comum em muitas cenas de filmes, séries de TV, museus ou até mesmo em exposições e feiras de escolas. A professora Maria Lúcia Del Grande explica mais sobre ela. Essa técnica conhecida como taxidermia, ela implica numa preservação da pele do animal, né? Então é uma técnica em que a gente mantém só a pele, né? Penas e pelos ali associados, escamas, quando for o caso. Todo o conteúdo interno do animal é retirado, músculos, ossos, órgãos, nada disso fica. Essa pele é tratada para que não se decomponha, né? Então a gente usa um produto, a base, um sal ali para que ela não se decomponha. E depois faz uma armação interna com um enchimento também, que no caso aqui esses animais estão preenchidos com algodão, né? Depois manter a forma mais próximo da original. Aqui na UESB, os estudantes do curso de Biologia também aprendem essa técnica. Israel Vito explica de que forma ela pode ser utilizada na profissão. O biólogo, ele pode atuar nessa questão da construção das coleções didáticas, que são muito também utilizadas em museus, né, em locais assim que ficam espécimes expostos, como também até colégios, né, outros locais, e também para essas coleções científicas, que também são usados para estudos de taxonomia, estudos de identificação, né, de espécies. A ciência da UESB ao alcance da sua mão. Acesse www.uesb.br/ciencia na UESB. Você PCD, o Detran está facilitando a sua vida para tirar a carteira de motorista. Zerando filas, agilizando procedimentos e garantindo cada vez mais comodidade para você. O primeiro passo é abrir um processo no SAC, onde eles vão te direcionar para uma clínica credenciada. Depois, vem o exame de aptidão física e mental e, se necessário, a avaliação psicológica. Identificando alguma deficiência que impeça a condução de um veículo convencional, você será direcionado para a Junta Médica Especial. Já com laudo positivo, você poderá cursar a autoescola e fazer os testes do DETRAN em veículo adaptado. E, finalmente, obter sua Carteira Nacional de Habilitação Especial. Viu como é fácil? Inclusão Social. DETRAN. Governo do Estado. Este é o Aedes aegypti, mosquito responsável por 3 doenças. Mas uma delas tem crescido rapidamente por todo o país, a dengue. Todo cuidado é pouco, por isso é bom ficar atento aos sintomas. Se você estiver com febre alta, náuseas, manchas vermelhas pelo corpo, dor de cabeça ou atrás dos olhos e nas articulações, não se automedique, pode ser perigoso. Procure imediatamente a unidade de saúde mais próxima da sua casa. Faça a sua parte. Juntos, nós podemos combater o mosquito. Nunca imaginei que iríamos passar por isso. O meu filho, num momento tão delicado, necessitando de doações de sangue para viver. Graças ao sangue doado, meu filho está aqui, vivo. A sua generosidade salvou a vida do nosso filho. Para todos vocês que doam sangue, muito obrigado. Quando você doa sangue, ajuda a salvar muitas vidas. Doe sangue regularmente. Procure o hemocentro mais próximo. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. Estamos de volta com a UESB Notícias, primeira edição. Você confere agora a previsão do tempo. Veja como fica o tempo e a temperatura para Vitória da Conquista e outras cidades da região sudoeste. Hoje em Vitória da Conquista, a previsão é de dia nublado, com poucas chances de chuvas passageiras. E as temperaturas ficam entre 16 e 21 graus. Amanhã, a expectativa é de dia de sol moderado e pode ocorrer chuva fraca em alguns locais da cidade.
Os termômetros variam entre a mínima de 16 e a máxima de 24 graus. No domingo, o sol fica entre nuvens e não há previsão de chuva. As temperaturas oscilam entre 13 e 23 graus. Agora a gente confere como fica o tempo e a temperatura para outras cidades da região. Em Jequié, o tempo é nublado e chove durante o período da manhã. As temperaturas ficam entre 20 e 25 graus. Em Tapetinga, a previsão é de que o tempo melhore após manhã chuvosa, mas ainda assim há chances de chuvas passageiras. As temperaturas devem oscilar entre a mínima de 20 graus e a máxima de 25. Em Tremedal é esperado um dia de sol moderado com aumento de nuvens. A mínima esperada é de 18 graus e a máxima não deve passar dos 26. O que parecia um simples trabalho de campo acabou se tornando uma importante descoberta para a paleontologia nordestina. Pesquisadores da Universidade Federal de Pernambuco encontraram no município de Ibimirim um segmento de vértebra pertencente a um dilofossauro. Esse pode ser o osso de dinossauro mais antigo do Nordeste encontrado até hoje. Então, os nossos trabalhos na Formação Aliança, né, que é da Idade Jurássico, eles acontecem em função dos alunos, nossos alunos de mestrado, doutorado, né, e também alguma disciplina de campo da graduação, em que a gente faz excursões, assim. Esse local onde foi encontrado e onde ocorre a Formação Aliança é em Ibimirim, né, no centro do estado de Pernambuco. E graças às pesquisas realizadas junto com os nossos alunos, né, como no caso foi citaria o Leonardo Marinho, né, que em um dos campos a gente, junto com outros alunos também de graduação e de pós-graduação, a gente encontrou essa vértebra, né, desse dinossauro que era inédito, assim, né? Jamais alguém tinha encontrado um dinossauro nessa formação, né? Que hoje a gente já considera como sendo um dilofossauride, né, um dinossauro da família dilofossauride. Quando coletamos, né, de cara a gente já imaginou que era já conhecida de um crocodilo, que já havia sido estudado antes. Passou-se um bom tempo, né? Veio a pandemia, né? E o Leonardo Marinho, né, em casa estudando os dinossauros, se deparou com um trabalho que tinha uma vértebra muito parecida. Quando eu descobri que era um dinossauro, foi mais ou menos ali entre 2021 e 2022. Eu estava lendo um artigo sobre vértebras de dinossauros. E aí eu notei características que a gente chama de características derivadas, ou características sinapomórficas, nessa vértebra que eu estava estudando nesse artigo, e vi que era muito semelhante à vértebra que a gente tinha coletado lá em 2019, né, numa disciplina com os alunos de graduação e tudo. E aí todo esse material estava comigo em casa, porque estava no meio da pandemia, e eu precisava estudar os fósseis, né, claro, com autorização do professor. E aí estava estudando em casa e eu percebi a semelhança. Na hora eu fui falar com o Edson e falei, olha, as características batem e vamos marcar um dia para a gente vir no laboratório, se debruçar dos artigos que existem no mundo sobre vértebras de dinossauro. E aí a gente veio e conseguimos encaixar todas as características, assim, sabe? Perfeitas. Então, seria realmente o primeiro dinossauro da Formação Aliança, assim como foi, a gente publicou, né? Essa vértebra de dinossauro, ela apresenta três características diferentes da vértebra de crocodilo. A primeira é o sulco ventral, né? A gente consegue ver essa quilha aqui, que só tem em dinossauros. A présega posse, apontada para a parte posterior da vértebra. E o processo transverso, na parte anterior da vértebra. Todas as características que eu comentei da présega posse e do processo transverso servem para sustentar a musculatura do animal. A descoberta dos dinossauros, ela sempre tem um impacto. Às vezes, um impacto até maior que outras áreas, né? No caso específico, a gente está trabalhando uma rocha jurássica, né? E o jurássico, no mundo todo, ele não é bem representado assim, em termos de formações, né? São raras as formações dessa época, né? E encontrar dinossauros no jurássico é ainda também bem mais raro, né? Porque ali a gente vai encontrar, no caso, aqueles dinossauros bem primitivos. Então, esse achado, ele tem uma importância enorme, porque ele, inclusive, sugere que essa formação aliança, ela ainda estaria em um contexto
do supercontinente do Pangeia. A gente tendo um fóssil com as características assim, de animais pangeicos, que chamam de ampla distribuição. Então, isso também nos traz uma pista sobre a idade dessa formação. É, fiquei super feliz assim, de um fóssil extremamente importante, sem ser dinossauro, um fóssil extremamente importante, eu ter feito essa descoberta. Então, como geólogo, eu me sinto feliz por isso, por ter contribuído com todo o arcabouço acadêmico e científico que a geologia vem construindo no Nordeste. Essas e outras pesquisas você confere no Universciência todos os sábados, 1h30 da tarde, aqui na TV UESB. UESB Notícias, primeira edição, fica por aqui. Para rever os nossos telejornais, acesse o nosso canal no YouTube. Para entrar em contato com a nossa produção, você já sabe. Envie uma mensagem para o WhatsApp pelo número 77-3424-8766. Outras informações você confere no UESB Notícias, segunda edição, às 18h30 da noite, com Marcelo de Souza. Logo mais você acompanha as principais notícias do Brasil e do mundo com Luciana Barreto, no Repórter Brasil Tarde. Muito obrigado pela sua companhia, que você tenha um excelente fim de semana. Um abraço, se cuida e até mais. Entre TVs e instituições públicas de ensino superior do Nordeste brasileiro, traz até você informações sobre inovação e o desenvolvimento de pesquisas científicas que fazem diferença no seu dia a dia. Universciência, todo sábado, 1h30 da tarde, aqui na sua TV UESB, canal 4.1.